Olá pessoal, porque é a Lisa Mori. E o vídeo de hoje eu estou fazendo junto com a Nancy Honey. Eu não sei falar seu nome, Nancy. Eu sou péssima para poder falar nome, mas vou deixar aqui escrito direitinho. Nancy. E o vídeo de hoje, em conjunto com ela, é sobre atividades que se faz com criança no inverno. A gente que mora aqui com neve, com esse inverno meio rigoroso, que mesmo estando nevando, temos que levar a vida normal com criança, né? Então, podemos sim brincar com criança, podemos sim nos divertir com nossos filhos, mesmo estando nevando. Então, vou mostrar um pouco como está sendo esse inverno aqui com a Alicia. O primeiro inverno que ela tem contato realmente assim com a neve, porque no ano passado ela estava pequenininha. Então, mostrar um balizinho bem curtinho, as atividades que eu fiz com ela, brincando um pouco com ela na neve. Então, tá aí o vídeo pra vocês. Vem, filha. Devagar, filha. Pra que você tá correndo? Aquele. Devagar. Já, papai? Já? Vai, filha, papai te colocar na cadeirinha. Alice. Oi, amor. Lá. Isso, filha. Isso. É. Filha, manda um beijo pra mamãe. Quer nem papo. Eu tô aqui e ela tá batendo, tá ali, parecendo um astronauta. Vem, filha. Cuidado, vai. Passa. Isso. Vem, Alicia. Vem. Alicia. Aqui, filha. Vem. Filha. Olha o pé da mamãe. Lê. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo. Se vocês tenham gostado, dê aquele joinha. Inscreva-se no nosso canal. Beijo, gente. Fica com Deus. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Olá, pessoal. Aqui é Nancy Howery. E hoje eu estou fazendo um vídeo em parceria com a Alicia Mori, que mora na Suíça. E nós vamos mostrar as atividades e brincadeiras que fazemos com nossos pacotinhos no inverno, na neve.